Apita, Wilton Pereira Sampaio. França feita, Thiago furou. Quem chega, quem chega? Juninho Capixaba. Chegou batendo, pegou em paca. Piau Pé, que tem espaço, bateu cruzado, teve desvio. Bola vai pra fora. Foi no pé do Hernando, primeira participação no jogo. Jogada do Benítez, cortou dois por dentro, pé esquerdo da bola. Não pegou forte, acabou favorecendo aí a defesa. Dentro da área, fez o corte por dentro, bateu colocado, Fernando Miguel. Caiu. Cano faz a parede, pé esquerdo. E a defesa do Douglas. Primeira finalização do Cano. Para o jogo, para o cronômetro, o Wilton Pereira Sampaio. Vitragem de vídeo, é só escanteio. Leonardo Gil, a cobrança fechada, desvio para fora. Léo Matos teve a chance do primeiro gol do jogo. Ele se antecipou ao Douglas. Olha o Gilberto, Gilberto pé direito para fora. O jogo ganha intensidade, ganha em velocidade, em lance. Pé esquerdo fez o levantamento, a saída do Douglas. Gol do Vasco! Com reclamação do Bahia. Comemora o Igor Catatal, saiu o Douglas, teve bate. E vai ser expulso, ó, vai tirar o amarelo e vai dar o vermelho, porque foi de sola e com intensidade no rosto do Douglas. Para mim a decisão final é correta.